quando o último adeus desse milênio despedir-se de toda a humanidade, dessa era uma grande novidade. Entre átomos, íons, hidrogênio, nascerá desse todo um grande gênio, com enorme cultura diferente, ensinando pra todos claramente o porquê de uma causa ter efeito. Estará nosso globo desse jeito do terceiro milênio para frente. Podem crer que daqui aos 100 anos automóveis não queimam gasolina, não há mais reatores nem turbina provocando ruídos desumanos. Nesse tempo os norte-americanos é quem pedirão o dinheiro para a gente. Nós faremos com eles prontamente tudo quanto conosco eles têm feito. Estará nosso globo desse jeito do terceiro milênio para frente. Em 2500 mais ou menos, a mudança geral em toda parte. Os humanos escrevem para Marte, pegam táxi aéreo para Vênus. Já os grandes não zombam dos pequenos, porque o mundo só terá um presidente que vai unir Ocidente e Oriente. Sem Senado, sem Câmara, sem prefeito, estará nosso globo desse jeito do terceiro milênio para frente. Estará nosso globo desse jeito do terceiro milênio para frente. Oxê!